I'd be doggone if I wouldn't work all day, baby. And I'd be doggone if I wouldn't bring you my pay, baby. But if I ever caught you running around, throwing my money all over this town, then I wouldn't be doggone. Hey, hey, I'd be long. E eu cliquei Noite Noturna, toda esquina e lá vou eu para a Serra Gaúcha. Agora nós estamos aqui na cidade de Gramado, Bento Gonçalves. Passamos por Nova Petrópolis, Canela agora em Gramado. Estou com a Daniela Gradella, que é arquiteta e designer de interiores. E também está com o grupo de Santo André, das duas unidades da Toda Esquina, Dom Pedro II em Portugal. Você está chique, hein? Obrigada. O local manda, né? Exige, dá um beijão. Como você está? O que você está achando da... essa viagem, tour pela Toda Esquina? Ah, é muito, muito boa, né? Muito interessante. A empresa, a filosofia da empresa. Faz pouco tempo que eu trabalho com a Toda Esquina, mas assim... Agora, a parceria com a Toda Esquina, ela é nova? Ela é nova, mas começou bem. Porque, assim, a gente viu que tem uma retaguarda, que a fábrica está bem estruturada. E acho que dá para ter uma parceria legal com eles, né? Que bom. Você pode me especificar em qual das duas unidades de Santo André? Na Dom Pedro. Na Dom Pedro II. Isso. E o atendimento lá, como é que tá? Não, as meninas são ótimas. Eu lido mais com a Fernanda, mas a Andréa também, uma simpatia, sempre disposta a qualquer problema estar resolvendo. Só conhece bem, é bem orientado. Com certeza, com certeza. Um pessoal bem treinado, que assim facilita as coisas pra gente também, né? Porque quanto melhor o atendimento pra gente também fica mais fácil, claro. A Toda Esquina tá com a coleção Vida, que tem toda aquela inspiração escandinava, aquela coisa toda, uma belíssima coleção. Esse foi um dos motivos que te trouxe para começar a especificar a Toda Esquina? Sim, é uma coleção diferenciada. A mudança tem motivos. Você mudou para a Toda Esquina por alguns desses motivos. Eles assim, têm alguns materiais que a gente não encontra em outras lojas, alguns produtos diferenciados, essa linha nova. Então tudo isso são atrativos para a gente estar mudando, né? E especificando uma coisa diferente, uma coisa de qualidade, que vai com certeza agradar aos clientes. Que é a sua imagem que está em jogo. Com certeza. Tem que indicar produtos de qualidade. Com certeza, e a Toda Esquina corresponde. O que você leva de São Paulo para São Paulo aqui da Serra Gaúcha na visita à fábrica? Não estou falando nem dos passeios que nós estamos fazendo, mas a visita à fábrica. Não, eu acho assim, a gente está lidando com uma empresa que você percebe que tem uma estrutura, que ela está bem consolidada, que vai te dar um respaldo para a gente, né? E assim, a gente vende um produto final sem saber muito como ele é produzido, e agora a gente acaba tendo uma outra visão, e isso é importante. Eu acho que faz a diferença, para você vende para o seu cliente com uma segurança maior. Mais respeito à marca? Com certeza. Se todo mundo devia fazer esse tipo de programa, né? Levar as pessoas que trabalham com a marca para o local onde se produz. Nossa, facilitaria muito para a gente, porque a gente ia passar a entender melhor o que você está vendendo, e você vende com uma segurança maior. E para a empresa também, né? Ter já os profissionais que veste a camisa e aí vende o seu produto, eu acho que é uma ideia muito interessante. Os passeios, gostou mais de qual? Ai, difícil. Ah, mas Gramado tem uma certa magia, né? Apesar da gente ter friozinho ainda, né? Nossa, veio a calhar. Só a garoinha aqui não está muito bacana, mas faz parte de todo o contexto. Mesmo assim, a gente aproveita mesmo assim. Valeu a pena, muito bonito. Pretendo voltar. Você não conhecia aqui? Conhecia, mas tinha vindo há muito tempo já. A passeio. A passeio. Agora, mas, tecnicamente, é a primeira vez. Com certeza, primeira vez. Mas valeu a pena. Muito bonito, uma cidade muito charmosa, muito gostosa. Acho que veio muito bom. E a Dani é mais comercial, residencial? Residencial. Seus projetos são mais residenciais? São. Tem alguma coisa também comercial? Mas forte mesmo é residencial. E o setor de imóveis no ABC, ele cresceu muito nos 5 anos para cá, 7 anos para cá. Muito, né? E a gente está... O mercado de vocês está em plena expansão. Com certeza, e ainda está para ter um boom aí, porque tem muito prédio terminando, muito... Eu acredito que nos próximos 2 anos vão aparecer muita coisa aí para ser feita. Well, every woman.
woman should try to be whatever her man wants for her to be. And I don't want much, all I want from you